高的地方避难。時刻は7時になりました。引き続き地震と津波の情報をお伝えします。岩手県、宮城県、福島県、높은곳에서는2미터높이의해일일가능성이있습니다。해안부근에있는분들은높은지대로피난해주십시오。A agência de meteorologia adverte que tsunamis podem atingir as seguintes áreas: a costa do Pacífico da província de Aomori, a costa da província de Iwate, a costa da província de Miyagi, a costa da província de Fukushima. As ondas podem alcançar até 2 metros de altura em algumas das áreas mencionadas. Todas as pessoas próximas à costa devem buscar abrigo em locais mais altos. The Meteorological Agency is warning that tsunami are expected in the following areas: the Pacific coast of Aomori Prefecture, the coast of Iwate Prefecture, the coast of Miyagi Prefecture, the coast of Fukushima Prefecture. The waves can be up to 2 meters high in some of the areas mentioned. Everyone near the coast must evacuate to higher ground. 气象厅发布海啸警报的地区如下：青森县太平洋沿岸、岩手县、宫城县、福岛县，有的地方可能会出现2米左右的海浪。沿岸附近的人请立即到地上。